I think it's to defend, not to take, where just the whole team are there. To give some address a priority. Yeah, please, guys, build Gary's in the town. Control the town. Gary on the other. Need supplies, Fox 5. Offensive carry up. Close the uter up at the church. Essa eu dei sorte, caralho. Updated medium. Oh no, it's a 76. 76 tank log. Commander, have you got an airstrike on him? That's a fucking touch. Jumping in. Mesmo não tendo scope. Oh my guys, you gonna hold that sandwich. Olha o tenente brita aí, ó. Beautiful. Cara, você não tinha morrido, mano. Agora eu lhe matei, filha da puta, não é possível. Aqui, tá vendo aqui embaixo, embaixo. Boa. Matei? Matei. Matou, matou, matou. Já tomei um dele, velho. Tá na zona agora. Ó, um MG aqui, esse aqui era meu. Tem um cara aqui, viu? Onde eu pinguei aqui. Rapaz, o cara pertinho, eu errei, mas ainda bem que ele deitou, eu acertei na segunda vez. Dentro da munição eu tenho. O cara aqui. F. Nossa.
Tão dois caras aqui, viu, tenente? Olha pra mim. Aonde? Aqui, ó, embaixo dessa porra aqui. Tá. E um tá atrás dessa casa. Um aqui eu matei. Boa. Acho que você matou os dois, tem um despedaçado aqui. Ah, então foi a granada, matei na granada. Ah, mano. Ai, porra. Aí um tanque lá, marca The Hall. Caralho. Poxa, tô com a menina doidão. Morreu. Tomou uma só, mano. Ah, matei o cara e morri em sequência com um headshot na minha cabecinha. Todo mundo indo, né? A barreira.
Olha, galera. Do céu vem a destruição, mano. Au! Quase que eu morro, mano. Ai, tinha um cara aqui do lado. Pô, tinha um amigo aqui do lado, o cara não matou o cara, velho. É sério isso mesmo? Sério, Nossa senhora! 300 metros, foi? Cadê? Foi aqui, ó. Aqui, guys. 307. Esses daqui estavam viajando na maionese, viu? Nossa senhora! O braço do cara pra tudo quanto é lado. Recua. Nossa senhora, olha a cabeça do cara aqui, velho. Oxi! Eu tô viajando. Viajando na cabeça do cara, tomei na cara, ganhando. Puxa.